Tudo bem, é a minha vez. Mas para que esse trabalho? Por que não me dão logo o dinheiro de uma vez? Eu volto já. Vai até a caixa de areia? Não, vou ao banheiro. O que acham disso? Eu o deixo vencer e ele se gaba. Por que a gente não abre logo um bazar de caridade? Cala a boca, ele pode te ouvir. Eu não ligo se ele pode me ouvir. Você sabe que tipo de cartas eu peguei essa noite? Quatro ases. Sabe qual foi a última vez que eu peguei quatro ases? Nas férias de verão, quando eu tinha 11 anos de idade. Você nunca teve 11 anos de idade? Quer saber? Eu estou numa maré de sorte e estou perdendo 30 dólares. Muito bem, vamos lá. Vamos lá, vamos Nem lá. Nem vou olhar as cartas, vou apostar de qualquer jeito. Lavou as mãos? Olha aí, duas pratas pra você. Aí. Eu vou. Eu vou nessa. Quantas? Me dá uma. Três. Phillips? Não quero. Três. Então, três pro Roy e duas pra mim. Vai, Roy. Essa eu vou filar. Certo. Aposto um dólar. Aqui está seu dólar e mais um. Muito pra mim. Tô fora. Eu também. Eu encaro. Ah, estava tentando blefar de novo, só isso. Essa foi muito boa. O que é que você tem, Speed? Eu tenho quatro. Quatro costelas quebradas. Acho que as cartas do Oscar batem as suas costelas. Ele ganhou! Ele ganhou! Ele ganhou! Presta atenção, pode aprender alguma coisa. Tira a mão, espera um instante. Você não ganhou. Quatro reis. Bill! Sinto muito. Eu não posso deixar ele ganhar de novo. Me deixar ganhar? Obrigado, Speed, por me manter vivo. Então vocês me deixaram ganhar? Não sabem o que significa? Estão me enterrando? Me pondo para escanteio? Não estou certo. Não o chamem de grande C. O câncer não é contagioso, ele não pega. Porque é o nome de uma doença que pode ser vencida, porque eu sou um dos que a venceu e tem mais 7 milhões como eu. Até estarem prontos a me aceitar entre os vivos, fiquem longe de mim. Todos vocês.